Aqui, seu demônio! Como é que é, pessoal? Bom dia, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje é domingo, são quase 9 horas da manhã. Vou agora tomar um pequeno almoço, porque hoje vamos ter boas gravações e vai ser um bom dia. Portanto, let's go. Estou agora aqui a tomar um pequeno almoço. 2 ovos, 2 fatias de queijo e 2 fatias de pão. E aqui, o cafezinho, café com leite, porque o dia vai ser, vou agora às 10 e pouco, vou treinar com o Marco e com o João e vamos fazer um treininho que não sei o que é que será, porque amanhã começa o meu novo programa, a minha nova periodização e então hoje ainda não percebi bem o que é que nós vamos fazer. Depois acho que vamos almoçar fora e será por enquanto esse é o programa do dia. Vou agora comer isto e não sei o que horas são. Acho que são 5 para as 9, se tu tiver certo, acho que são 5 para as 9. Eu vou agora comer isto. Até já. Então, o que é que quer dizer? Como é que é? Isto é um guardanapo gigante e por baixo tens um palmeiro doce de ovos. Ei, também. Exame. Para ver se cresce. Mete ali. Só para ver se cresce. Uma coca. Perdinho. Tens daquelas que são bem pequeninas. Dá mais duas. Não, mas. Mano, mas essa aí não vai alimentar. Claro que vai, mano. Mano, olha para este couro. Mano, eu juro que isto tem muitas mais calorias. Tá? Olha para este couro. Ah, estão lindo. O Marco trouxe aqui. Este é o Marco, para quem não sabe. Boas, pessoal. O Marco trouxe. Só coisas boas, saudáveis, super fit para a minha casa. Estamos agora à espera do Icon, do João. Porquê que está assim? Estamos agora à espera do João. O João deve estar... Mano, só agora que eu vi as tuas cenas. O João deve estar tipo assim de casa, penso eu. Nós vamos agora para o ginásio, é 2 minutos. E hoje é dito quê? Ainda não subi. Não sei também. Vamos começar com o peso morto e depois ah, é o que a vida nos tá-se levar. Está-se bem. Espera aí, tenho que buscar água, calma aí. Mas não grave, eu vou me engasgar a tomar isto. Vai, dá-lhe. Oh, que novo. Está sujo, não está bom. E a limpa aí a boca, mas esqueci. É bom? Não. Não é bom? Está bem limão, pô. Como é que eu faço isto? Pegas na segunda vez e bebe deste buracão aqui, mano. Olha este buraco. Foda-se. Ainda me dou as pernas do treino. Ainda há 2 dias. Mas é sempre cheio. Mano, isto vai sendo gente. É que esse cubo é da grande. É assim, tá bom? Não. Vá, assim tá bom. Vá, assim tá fixe. Não podem fazer rir, mano. Eu rio com boa facilidade. Puto, mas mete tipo debaixo da língua. Hã? Mete tipo debaixo da língua. Não, é debaixo da língua, não é nada. Vá, deixa de ver. Mano, é uma boca. Mano, e eu posso ganhar pisto na boca? Não vou ganhar pisto na boca. Puto, mete isso e. É só bater. Mete isso e mete. É só bater isto na boca.
sabor a citrinos na boca. Não sabe bem ali. Mas é nojento, mano. Mano, não sabe bem ali, mano. Sabe bem. Não, sabe, agora sabe fixe, estás a ver? Ah, sim. Mas o início, mano. Quando estás com o pó na boca. Cocó. Não pegas na barra? Sentas mesmo para trás, tipo, fazes assim, sentas para trás. Mas a textura estava má? Não, não estava boa. Ah. A cena é que... O objetivo é, tipo, puxares a barra e sentares para trás, mas puxas. Que ela levanta-se a boa. A cena é que vai estar, tipo, aqui atrás, não é? Já. Estou assim normal, relaxado, depois, tipo, vamos para trás, sentas. Basicamente é como normal, mas com pernas abertas. Já. Olha como eu vou dar a gang. Então, o Marco acabou de fazer 16 repetições para, com 150 kg, que é tipo... Yeah, e como eu estava a dizer, ele acabou de fazer 150 para 16, mano. Ele fazia... Em fevereiro fiz 150 para 2. Para 2. Ok, e eu já não faço também sumo ou deadlift há muito tempo. E vou agora... Desculpa. E vou agora fazer 150, as many reps as possible. Então... Eu tenho que fazer mais 16, isso é. Yeah. Mínimo 5. Então, pessoal, como vocês viram, fiz 150 para... Eu fiz 10. Mano, para 10 repetições. Eu nunca na vida fiz 150 para 10. E o Marco nunca na vida fez 150 para 16. Caso é maluco. Eu nunca na vida levantei 150
Portanto, só para dar aqui o vosso feedback, tenho o meu, os meus glúteos estão tipo on fire. Mas isto foi bom, porque eu supostamente a partir da manhã ia começar a fazer testes para depois iniciar o meu programa. E agora basicamente já iniciei. Epá, e é muito bom, e é muito bom. Agora vamos fazer back of sets com quanto? 130. Isto agora vai parecer fácil. Isto agora vai ser tipo manteiga. Está bem? A seguir disto, vamos fazer peito, o que faz muito sentido. 130. Passei, né? Isso. Gigião! Estou aqui a fazer bench press com halteres. Assim vamos fazer o quê? Inclinado? Com halteres? Sim. Ok. E hoje vai ser o quê? Peito e quê? Só peito? Peito e quê? Peito e quê? Ok, pessoal, hoje é peito e tríceps. Segunda série. Não, não. Isto é a última série, ou não? Sim, só 3 chega. Ok, última série, 32,5 kg para 6,8 kg. Easy. Uma série, 27,5 kg, para 8. Para 8. Bora. Cima. Mais uma. Vai, tua mano. Só assim. Só. Vai. De novo. Não precisa ajuda. Não precisa ajuda. Ah, sim, eu não vais dar, eu sou ficar. O tempo, vou fazer guarda para baixo. Oh, não me faça um riso. Não, está. Não, vai lá. Seis no mínimo, não sei. Estou livre, primeiro. Vai. Um outro. Um outro. Jogamento completo, calma. Três. Quatro. Quatro. Bora. Em cima. Bora. Bora, sobe. Cinco. Bora. Seis. Mais duas. Bora. Sete. Bora. Mais uma. Bora. Mano, tem que subir. Vai. Bora, força. Força, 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 força. Mas agora, que aliás, nós já acabámos, vou só fazer demonstração, portanto não faz muito sentido estar a fazer. Pack deck, 3 séries, 10 a 15 repetições, contraí bem, meter aquele miolo do peito como o João gosta.
parecem pipocas. Tá bom. Eu acho que tá bom. Já deu para deu para perceber. Vamos agora fazer o último exercício. Tricep extension na polia, nos cabos, como vocês quiserem. Vamos só fazer um porquê, porque já é muito tarde e nós vamos almoçar fora. Então estamos com medo que eles fiquem sem pizzas. O meu músculo não conta. Tenho o micro ligado, pai. Tá muito peso? Tá bom. Pode segurar ainda se não quiseste passar. Então, saímos agora. Que horas são, pessoal? Gang! Para aí, 1:30. Ok. Olá, a gang shit. 1:30, vamos agora comer pizza. Se estiver aberto. Se estiver. Oh. Mano, eu não vou acabar no McDonald's, por amor de Deus. Não, esquece. Não, putz, se não houver aquela mais. Não vai mais restaurante mais fancy que houver na zona. Bem, e agora vamos fazer aquela transição bem lixada. Veja só, olha aí. Pessoal, chegámos agora aqui ao restaurante, vamos agora comer pizza, estamos no Pinhal Novo. Mano, apresento-vos a minha pizza, familiar, fiambre e ananás. Vejo bem contente. Uma hora que está a ser só pesado por nós. Nem acredito. Yeah, eu acho que ele... É, mas não sei se é bué. Não, eu acho que consegue. Para brincadeira. E aqui os empregados do restaurante não acreditam que ele consegue comer a pizza. Então, variou? Não variou, não. Mano, eu quero dizer, não sei. Foi a bateria. Yo, então nós estamos agora aqui no Alegro. Viemos dar aqui uma volta. Se aparecer algum conteúdo tipo... Olhem para mim, roubei, não é uma coisa não é. Já te digo, peraí. Bem, pessoal, e a surpresa do Marco está aqui. Tia, mano. Olá. Vai dar jeito. Tu já provaste essa? Não, acho que não. Eu tenho ali mais uma. Quer dizer, está lá na cozinha. Bem, pessoal, eu vou acabar o vídeo por aqui. São 6 horas, 6 certinhas, e hoje, quem diria, quem fucking diria, eu não sei se vocês estão a perceber bem a cena, mas eu supostamente amanhã, supostamente não, amanhã vou começar a minha nova periodização, já fiz, e aliás amanhã tenho que ir ao chinês ou a outra superfície comercial comprar um quadro, que é para eu conseguir fazer um vídeo explicativo para vocês, mas... Eu amanhã vou começar essa nova periodização e supostamente ia começar a fazer deadlift com, digamos, vá, 120 kg no máximo para 3 reps. Eu hoje fiz 150 para 10. O que é que se passou? Eu não faço a mínima ideia. O Marco ia fazer para 8, acho eu, no máximo. E acabou por fazer o dobro, 16 reps, o que é estupidamente estúpido. Vou-me embora. Peace! Há um silêncio que ainda me ensurdece. Uma incerteza na pertença ou para ti sou guest. Está tudo inverso e o mundo inverte-se. É um dissabor quando nunca houvesse quem visse o ver.